Olá, boa tarde. Bem-vindos a mais uma live do Museu Egípcio Rosa Cruz Tutancâmon. Meu nome é Vivian, sou historiadora aqui no museu. Meu colega Everson também. E hoje a gente vai conversar um pouquinho mais a respeito da literatura no Egito Antigo. Nós, em lives anteriores, no ano passado, já falamos sobre as instruções de Ptahotep, falamos sobre o conto do náufrago. E hoje, então, a gente vem apresentar um outro texto, que é o diálogo de um homem desesperado com o seu bar. A gente aproveita para pedir desculpas um pouco pelo nosso atraso, mas tivemos alguns problemas aqui com o nosso equipamento, que bem na hora acabou falhando. Então, pedimos desculpas, né, por esse nosso atraso. Eu vou começar conversando com vocês a respeito de algumas características da fonte, né, do texto, e depois o Everson vem comentar, então, aspectos sobre o texto em si. Então, vamos lá. O texto, né, do homem desesperado com o seu bar, né, na verdade, ele é um texto que foi elaborado, foi produzido durante o período do Reino Médio. Alguns estudiosos colocam, na verdade, que o Reino Médio foi um período áureo, tanto do desenvolvimento da língua, da escrita e, por consequência, da própria literatura. Até porque, se nós observarmos em períodos anteriores, se pegarmos o Reino Antigo, a princípio, pelo menos até a Quarta Dinastia, nós temos textos principalmente curtos, relacionados principalmente a nomes de locais, a nomes de reis, né? E pequenas frases. Foi principalmente a partir da Quinta Dinastia, quando até nós temos o primeiro grande conjunto de textos do Egito Antigo, que é o texto das pirâmides, e também nesse mesmo período nós encontramos o crescimento das autobiografias. Porém, como a gente pode observar, basicamente os textos que são produzidos nesse período estão relacionados à questão religiosa e funerária e também administrativa do Egito Antigo. O que acontece é que nós temos entre o Reino Antigo e o Reino Médio um período que ficou conhecido como o primeiro período intermediário, que é caracterizado por problemas políticos no Egito, da centralização política. Esse primeiro período intermediário levou a diversas modificações culturais, sociais e também políticas no Egito. Aí a gente pode até mesmo citar como um exemplo, né, a própria questão da concepção funerária, que antes os textos, né, o próprio texto das pirâmides estava basicamente associado ao rei, ao faraó, e ao longo do primeiro período intermediário, nós vamos ter o desenvolvimento, e que vai influenciar bastante depois no Reino Médio, que são o texto dos ataúdes, né, o texto dos sarcófagos, demonstrando, de certa maneira, que como essa descentralização política no Egito também levou com que essa possibilidade do contato com os textos funerários fosse estendido a outros grupos sociais. Embora a gente tenha que falar com cuidado, que, claro, não é para uma maioria, né? Ainda continua focado na questão da elite egípcia antiga. Mas se nós temos essa questão como exemplo no âmbito religioso funerário, a partir das transformações do primeiro período intermediário e para o início do Reino Médio, então, como eu comentei, nós vamos ter uma modificação da própria língua, né? E por consequência dos próprios textos que vão passar a ser criados nesse período. Então, nós temos não só textos religiosos e administrativos, mas os egípcios passaram a desenvolver, até mesmo com o crescimento, né, da escola de escribas, do maior acesso a essa escrita também nesse período, há uma busca, já que nós estamos iniciando um novo período, tanto dinástico, né? Por exemplo, boa parte de muitos desses textos estão relacionados à 12ª dinastia. Então, estamos diante de um novo período dinástico, também de um novo momento histórico egípcio. Essas transformações vão também estar presentes nas próprias obras, nos próprios textos que vão ser produzidos nesse período. E aí, então, como eu falava, né, além desses textos administrativos e de cunho religioso, os egípcios criaram
que pode também estar associado a uma tradição oral egípcia, outras formas de textos, como contos, como narrativas, como profecias, né? É por isso que o Reino Médio, ele é tão rico em relação à sua literatura, né? E existem hoje publicados diversos desses textos, inclusive na língua portuguesa, né? E que é possível, através deles, a gente conhecer um pouco a respeito do pensamento egípcio. Então, bacana da gente pensar essas obras, não apenas pelo enredo que é exposto, mas também o que a gente pode conhecer a respeito do pensamento egípcio a partir dessas obras, né? Então, o conto, né, do Homem Desesperado com o Seu Ba, ele foi produzido durante a 12ª dinastia, está dentro desse contexto, né? E é isso que eu quero apresentar para vocês agora, algumas características relacionadas à fonte que nós temos sobre esse texto. Então, na verdade, ele é conhecido, basicamente, a história, né? Num único manuscrito, num único papiro, que é o papiro Berlim 3024, que, a princípio, a gente daqui a pouquinho vai explicar melhor, ele tinha a sua primeira parte faltando e depois, né, toda a parte do texto ali conservada nesse papiro. Ele está escrito, como grande parte das outras obras literárias desse período, na escrita hierática, né? Esse papiro em especial, né, esse único manuscrito, ele tem cerca de 3,50 metros de comprimento por 16 centímetros de largura, né? E está organizado em 155 colunas. Ele está escrito também, como é comum, né, na tinta preta, e possivelmente, como seu início foi perdido, a gente não pode afirmar que o início do texto fosse em vermelho, mas o seu fim, sim, o colofão, né, está justamente escrito em tinta vermelha. E uma outra coisa que chama atenção com relação a essa fonte é que boa parte dele, ou seja, 2,50 metros, ele é caracterizado como um palimpsesto. O que significa isso? Que antes deveria ter existido um outro texto que foi apagado e aí, então, o conto em questão da nossa live de hoje foi redigido sobre, né? E, além disso, ele também apresenta um outro texto, que é a história de um pastor e de uma deusa, então, que também está contido neste mesmo documento. O que acontece? Recentemente, porque agora no século XXI, eu que não faço parte de grande parte das obras que, dos egiptólogos ao longo do tempo, né, desde o século XIX para cá, que trabalharam com esse texto, foi que alguns fragmentos associados a ele foram encontrados agora no século XXI, em outras coleções. Então, além desse único manuscrito, que é a base da compreensão, mesmo de todas as traduções que nós temos até os dias de hoje, mas em 2003, né, Richard Parkinson encontrou 4 fragmentos com essa mesma história, e que hoje estão no Morgan Library and Museum, em Nova York. E, mais recentemente, em 2015, a egiptóloga espanhola Marina Escolano Poveda, ela encontrou, junto ao Museu Bíblico de Mallorca, na Espanha, por isso que é o papiro Mallorca, ela identificou um fragmento que possivelmente seja o início dessa história. Então, hoje, uma coisa bacana que a gente vai poder ver, que é o que o Everson vai contar para vocês, é que aquela introdução, que ao longo, basicamente, desde o momento em que esse papiro foi encontrado e que não se tinha a mínima ideia a respeito do seu início, então, recentemente, por conta dessa identificação, é possível hoje nós termos uma ideia do que seria o início da história do homem desesperado com o seu barco. E o que a gente pode falar a respeito das pesquisas associadas, né, a este papiro, né, o papiro Berlim 3024? Na verdade, ele foi descoberto em Tebas, na década de 1830, e foi adquirido por este arqueólogo alemão, que estamos vendo aqui, né, o Karl Richard Lepsius, que o adquiriu e o levou, então, para Berlim, né? Então, isso teria ocorrido por volta de 1843. Ele, então, foi o responsável também por publicar pela primeira vez imagens desse papiro. Porém,
o primeiro egiptólogo a realmente estudar, né, esse conteúdo, na verdade, a transcrevê-lo, traduzi-lo e comentar, é este outro alemão chamado Adolf Erme. Tanto que o próprio título, qual nós conhecemos, né, O Diálogo de um Homem com o Seu Bar, foi dado justamente por este egiptólogo alemão. Então, na verdade, ainda no século XIX, no finalzinho do século XIX, se eu não me engano, foi em 1896, que ele traduz e publica e também os comentários a respeito do conto, né? Então, no finalzinho do século XIX, é o primeiro trabalho de interpretação que a gente tem, tanto tradução quanto interpretação deste conto, né? Agora, o que chama atenção é que, por conta do conteúdo, como vocês vão ver daqui a pouquinho, ao longo, então, desses mais de 100 anos, muitos egiptólogos vão se dedicar a tentar compreender o significado dessa história, né? Porque ela suscita justamente isso. Não está falando especificamente de um problema social ou de um problema político no Egito Antigo. Esse conto, ele fala de um homem que, para alguns, né, interpretam como se estivesse à beira do suicídio, né? E que conversa com a sua alma, que daqui a pouquinho também a gente vai conversar a respeito, na verdade, do Ba, né? A respeito, então, de que a morte seria melhor do que a vida. Mas vou deixar para o Everson poder explicar melhor isso para vocês, né? Mas o que acontece? Como é um tema, de certa maneira, até, na verdade, introspectivo, filosófico, isso suscitou diversas interpretações a respeito do seu conteúdo. Por isso que ele é um texto bastante debatido, que continua sendo até os dias de hoje. Porém, se nós falarmos a respeito, né, dessa transcrição do hierático para o hieróglifo e também da tradução desse conteúdo, a gente pode falar de outros egiptólogos, além, né, do Adolf Erman, que fizeram grandes contribuições, como a gente tem Barthes, Goedicke e também o Faulkner, né? É possível encontrar essas outras traduções também deste corpo. E como eu comentava com vocês, então, né, se nós temos aí pelo menos mais de 26 formas de interpretação do próprio conto ao longo, então, desde o século XIX para cá, ele tem sido, então, alvo de várias, na verdade, questões do que seria realmente a intenção, né, desse texto. Então, por exemplo, o próprio Adolf Erman, para ele teria uma característica autobiográfica, ou seja, um homem que estaria morrendo por conta de uma doença e que está questionando as relações de vida e morte. Mais recentemente, trazendo algumas interpretações mais recentes, o próprio Richard Parkinson, aquele que localizou os quatro fragmentos, né, contendo partes dessa mesma história, em 97, ele interpretaria como valores e concepções a respeito da morte. Asmund, em 98, diz que o texto, na verdade, seria um elogio à morte em oposição aos valores tradicionais egípcios. Em 2004, Frederick Ahler fala, na verdade, dos valores de Maat, ou seja, da manutenção da ordem, da verdade e da justiça, para não membros da elite. E também gostaria de chamar a atenção que, embora eu comentei com vocês, né, que nós temos essas quatro principais traduções, né, e transcrições do Erno, do Barthes, do Faulkner, para a língua portuguesa, a gente também, em português, na verdade, aqui do Brasil, nós temos o egiptólogo Emanuel Araújo, né, que na sua obra Escritos para a Eternidade, ele apresenta uma tradução desse conto, e também o português, o Telo Ferreira Canhão, que inclusive a sua tese de doutorado foi dedicada a 12 textos do período do Reino Médio, inclusive, né, a análise que ele também faz desse próprio conto da nossa live de hoje. Então, na própria língua portuguesa, a gente também tem acesso a esse conteúdo. E como que esse texto está organizado, né? Então, ele está, né, organizado na forma de um diálogo interior. Como foi dito, nós temos dois personagens, o egípcio, que não tem nome, e o seu Ba, né? Então, ele se compõe também de duas formas, né, na composição
da forma de escrita. Nós temos partes que estão em prosa e partes que estão em verso, né? Como eu comentei, ele não apresenta questões sociais, e sim são questões pessoais, né, do personagem principal do conto, né? E de acordo com... Há muitas discussões hoje, na verdade, ao longo do século XX, inclusive hoje, a respeito da forma de interpretar a própria literatura do Egito Antigo, né? Na verdade, estilo mesmo, os egípcios antigos só identificaram um único, que é Sebaït, que seria justamente as instruções, né? Que eram como nós conversamos na live sobre as instruções de Ptahotep, onde muitas vezes uma pessoa mais velha, que é representada pelo pai, ensina o filho sobre diversas questões a respeito da sociedade, da política, da cultura do Egito Antigo, né? Porém, entre essa vasta literatura produzida no Egito Antigo, então há muitas discussões, né, em como identificá-las, em como enquadrá-las. Então, aqui, para o nosso contexto de hoje, de acordo com a egiptóloga Miriam Stein, o conto do Homem Desesperado com o Seubá, ele estaria inserido também entre as instruções. Porque, embora não seja um homem mais velho ensinando algo para o seu filho, mas a maneira como ele é construído e nos discursos entre o homem e o Seubá, essas questões de valores individuais e, de certa maneira, culturais do Egito Antigo estão sendo demonstrados, né? Então, por isso que, de acordo com essa egiptóloga, nós poderíamos, então, enquadrar este texto como instruções. Já o Telo Ferreira Canhão, em relação a essa organização do texto, ser em prosa ou em verso, ele, na análise que ele fez, ele analisou justamente como verso. Porque ele diz justamente isso, que geralmente sentenças e conselhos de sábios, profecias e lamentações são organizados como poemas. Então, digamos, na forma da interpretação que ele fez no seu trabalho, ele encarou o texto dessa maneira, né? E como que a gente tem a estrutura desse texto? Então, primeiro, uma introdução. E aí, sim, nós temos um primeiro discurso do Ba, que se intercala com o do homem, depois, novamente, do Ba, do homem, né? E assim até chegar ao seu fim, que é marcado justamente pelo colofão. E eu estou falando um monte em Ba, né? Embora a gente já tenha, em outras lives, principalmente quando falamos da questão funerária no Egito Antigo, falado a respeito disso, mas como este é um dos personagens da nossa história, é importante que a gente também o defina. Como eu falei para vocês, muitos traduzem a palavra Ba, né, para o egípcio antigo como alma. Porém, na verdade, a gente tem que ter muito cuidado com isso. Por quê? Porque ao falar apenas, né, do homem e sua alma, e o Ba apenas como alma para o egípcio antigo, ele não entendia apenas uma dualidade do ser entre o corpo físico e sua alma. Na verdade, para o egípcio antigo, o homem era formado por seis partes, né? Ele tem um nome, ele tem um coração que é sua consciência, ele tem um corpo físico, ele tem uma sombra e ele tem o seu Ka e o seu Ba, né? O Ka, a gente já conversou bastante também, seria justamente a força vital do indivíduo, né? Tanto que ele nós encontramos nas representações os dois braços levantados nessa posição, né? E que está relacionado justamente à energia da pessoa. E o Ba, né? O Ba, muitas vezes, a gente encontra como o princípio de mobilidade. Na verdade, ele está associado, claro, a esse princípio de mobilidade, porque após a morte, né, do indivíduo, seria a sua parte que teria como viajar entre os dois mundos, entre o mundo dos vivos, ou seja, entre a tumba do falecido, e o ocidente, e o mundo dos mortos, né? Então, ele também seria a parte que passaria a noite, por exemplo, na tumba, junto do corpo, e na manhã seguinte poderia viajar, por exemplo, na barca do Deus Ra, né, pelo céu, e também seguir para o ocidente. E o que chama a atenção é que o Ba, ele representa a personalidade do indivíduo, né? Então, os egiptólogos dizem que, ao longo da vida,
Ele é uma parte imanente, ou seja, que pertence ao próprio indivíduo, e que após a morte, né, nós temos então que essa parte não física, ela continua existindo, mantém a personalidade do indivíduo, e é ela então que realiza essa viagem entre os dois mundos, né? Por isso que ela é de extrema importância para o Egito antigo e também para a sua manutenção na vida no além. Como vocês podem ver aqui, a principal representação que nós temos do Ba é com a cabeça humana, com o corpo de uma ave, geralmente de um falcão. E essa questão de ter a face do indivíduo é a face justamente do morto, né? Ou seja, o que demonstra justamente a sua personalidade, como eu comentei, né? O Ba é algo que, embora seja essa parte imanente do ser que vai continuar existindo após a morte, ele também está associado à própria personalidade do indivíduo, né? Ele personifica as suas forças vitais, físicas e psicológicas. É, como eu até coloquei ali, né? Ele é uma espécie de alter ego do próprio indivíduo. Essa representação como uma ave com a cabeça humana, que até mesmo é o símbolo hieroglífico da própria palavra Ba, mas se tornou muito mais comum essa representação a partir já do Reino Novo, né? A partir principalmente da 18ª dinastia. Porém, é claro que reproduz nessa forma de representação, né, do Ba, justamente a própria concepção que os egípcios antigos tinham do que seria uma dessas partes que compõem o indivíduo. Então, muitas vezes, embora a gente encontre traduzido como alma ou como espírito, né, falar apenas dessa maneira é reduzir o próprio conceito complexo, né, que os egípcios tinham a respeito do próprio ser, do próprio indivíduo, e essas partes, como eu contei para vocês, né, compõem o ser. Então, agora sim, o Everson vai contar para vocês a respeito, né, do conto em si, e depois eu volto no final para as perguntas. Obrigada. Certinho, obrigado, Vi. Bom, agora que nós conhecemos, então, boa tarde a todos, né, então, em primeiro lugar, agora que nós conhecemos, então, como é a nossa fonte, como que ela foi trabalhada aí ao longo do tempo, né, vocês viram que é pouco mais de um século, né, está na hora, então, de conhecermos o conteúdo, né, então, propriamente dito, que esse papiro acaba trazendo aí pra gente, né. Então, como a Vivian falou, né, o Diálogo de um Homem Desesperado e o Seu Ba, ele é um título que foi dado no século XIX, não foi oferecido pelos egípcios, né. Então, é um título contemporâneo, né, então, de certa forma, tá. E, bom, mais de um século, então, né, como nós vimos, o início do próprio texto, né, ele foi um objeto de especulação entre pesquisadores, tá? E por quê? Porque justamente esse início estava perdido, né, não estava identificado, né? Como vocês viram, a Vivian mostrou pra gente, estava no museu na Espanha, né, mas só pode ser identificado aí a partir de 2015. E através dessa identificação e com a tradução, pode-se criar novas interpretações, e essas novas interpretações mostraram que existia uma narrativa para esse texto, né, então, que é um elemento muito presente na didática, então, da própria literatura egípcia, né, então, principalmente surgente aí do Reino Médio, e que não era simplesmente um monólogo, né, então, ou seja, onde temos personagens em primeira pessoa, né, que, ou seja, temos o homem, e daí temos o seu Ba, e a conversa fica ali somente entre eles, né, mas que agora passa a ser uma narrativa, né, então propriamente dito, com todos os seus elementos, né, onde nós vamos ter aí uma personagem em terceira pessoa e vamos ter principalmente o contexto dessa conversa que o homem tem com o seu Ba também era um motivo de discussão enorme entre os egiptólogos, né, ninguém sabia por que que esse texto foi escrito, né, e agora com a localização desses fragmentos, tradução e trabalho a partir de 2015, foi possível então trazer o contexto, né, então dessa narrativa, o que que está acontecendo, por que que esse texto acabou sendo escrito, né? Bom, então, como personagens, foi localizada mais uma personagem, né, então, que tem um nome propriamente dito, que é uma moça chamada Ankhet, né? E aí, o homem, né, ele infelizmente não tem o nome propriamente, mas a partir dessa introdução que foi localizada, nós sabemos que era um homem doente, né, ele estava doente. E qual que é o contexto, né, então, desse texto? Por que ele foi escrito? Justamente porque ele quer demonstrar o momento,
o limiar entre a vida e a morte deste homem doente. Né? E a Anquete, essa moça, ela faz parte, então, desse contexto, ela está participando, de alguma forma, aí, desse texto, e nós vamos ver ao longo, então, dessa live. Tá? Bom, gente, com relação, então, a todas essas partes, né, eu coloquei aqui um trecho para vocês verem desses fragmentos que foram localizados na Espanha, né, então, em que ele fala, miséria, isso não é pesado? Quando alguém está vivendo na área, o invasor entra em sua casa. Alguém não deseja viver. Ela não pode ser a causa de um desejo do homem, que eu desejo. Então, o doente disse. Aqui nós temos a primeira menção ao doente, né, então, ao homem. Então, Anquete disse, né? Ou seja, Anquete é a primeira vez que a moça aparece, né? Por que ela teve a experiência? Ela não ficou em silêncio. Que experiência é essa? Muito possivelmente a mesma experiência que o homem doente está tendo, mas, de alguma forma, talvez ela tenha se recuperado, né? Suas costas foram vistas, ela apressando o doente para a morte, né? Ele passou a noite em, né? Ali, em justiça. Essas duas pequenas frases, elas são muito importantes para a gente entender o contexto. A gente já vai falar sobre isso daqui a pouquinho, tá? Para ela, né, ele disse boas coisas. Então, Anquete disse, o cá está ao lado do inimigo, dizendo que isso não será dado depois dela, não é? Que estava vindo de fora de casa. Isso. O que acontece é que, por serem fragmentos, muitas palavras, infelizmente, estão soltas, né? E não dá para tentar reencaixar essas palavras dentro das frases, né? Mas algumas dessas frases, elas estão unidas e permitem que nós compreendamos um pouco aí do contexto que temos aí. Como, por exemplo, o nome de Anhet, né? A ideia de que o homem estava doente, né? E que Anhet tem uma certa interação com o homem, né? Agora, qual que é a importância da Anquete, né, que ela aparece aí nesse início do texto, né? Ela demonstra, né, a existência dela, que existia também uma audiência, né? Então, ou seja, não precisava ser necessariamente só ela, podia ter ali pessoas que estavam ao lado e que estavam ouvindo, né, então, a história, então, desse homem doente, né, e onde ele estava retratando o seu debate, né, ou então podia ser uma própria projeção de audiência real para o texto, né, talvez aí um tribunal, né. E como ela falou ali em uma determinada parte, passou a noite em, né? Quando nós vemos isso, nós entendemos que a personagem, né, os personagens, eles passam a noite, que estão ao lado, que escutam, né? E aí tem certo grau de interação, como nós vimos, a Anquete, ela fala com o homem doente, né? Então tem um certo grau de interação, né? Ela e a audiência, então, recebem o relato do diálogo, né? Porque esse diálogo, ele está sendo, então, demonstrado para alguém, muito provavelmente a Anquete e essa audiência. O próprio nome da Anquete também é um nome muito simbólico para o contexto que acaba girando em torno da vida e da morte. Como vocês sabem, Ankh, em egípcio antigo, quer dizer vida, né? Mas nós não devemos, então, confundir este nome, Anquete, com a deusa Anquete, tá? Então, a deusa Anquete e a Anquete, a moça que aparece nesse livro, são pessoas, são entidades diferentes, uma pessoa humana e a outra divindade, né? E o que acontece, principalmente, é que a partir dos fragmentos nós entendemos que existe não apenas o diálogo dominado pelos seres masculinos, mas como também agora temos uma contraparte feminina, né? Então, ou seja, Anquete é a contraparte feminina na obra, né? Enquanto que o resto da obra, com o diálogo, ele é dominado pelo universo masculino, uma vez que temos o ser, que é o homem, né? E temos o Ba, que é justamente parte desse ser que se desprendeu de alguma forma, tá? Bom, a deusa Anquete, só para mostrar um pouquinho para vocês, né? Ela é uma deusa, um dos nomes da deusa Anuket, né? Relacionada aí com a água limpa do Rio Nilo, as cataratas, né? O seu culto também ele é traçado desde lá do Reino Antigo, né? Então, principalmente na região ali do Alto Egito, indo até a Baixa Núbia, né? E a partir do Reino Novo acaba sendo chamada de filha de Ra, né? Além de tomar papel como filha de Kinnun e Satet, né? Então, ou seja, Anquete, né? Então essa deusa, ela é muito diferente da Anquete, a moça que estamos falando, né? Com relação também às novas interpretações sobre a obra, né? Como a Vivian falou, as interpretações elas eram muito controversas. Cerca de 120 anos de controversão entre os pesquisadores desse texto, né? Agora, com a recuperação dos fragmentos do texto, nós vamos encontrar a razão de ser do próprio texto,
né? É, coisa que antes não era fácil de identificar, não estava sendo compreendido, né? É razão de ser justamente que o homem doente pondera sobre os benefícios da vida e da morte enquanto está numa situação limiar entre elas, né? Como eu falei para vocês, ele está entre a vida e a morte, né? Já está no estágio final aí da sua vida, né? E no limiar, a pessoa ela começa a se separar, né? Então o seu ba torna-se independente, né? Então o que acontece é que o corpo, né? Então nós temos que a mumificação, ela é um momento de separação do corpo, né? Mas você veja que para a cabeça do egípcio antigo, né? Na mentalidade egípcia antiga, a pessoa ela começava a se separar um pouquinho antes da sua própria morte. Então, ou seja, nesse limiar, esse momento, então, que a pessoa está ali entre a vida e a morte, está consciente, está inconsciente, né, momento de lucidez, talvez febril, né, e que os egípcios pensavam que o corpo começava a se separar. Então, a parte espiritual da pessoa, se é que podemos chamar dessa maneira, né, começava a se separar. Como, por exemplo, o Ba, né, o Vivi já explicou para vocês o que é, o Ka, também já foi explicado, a sombra, né? Toda essa parte espiritual do corpo da pessoa começa a se separar antes da morte propriamente dita. Após a morte, com o ato de mumificação, aí sim temos a separação das partes do corpo e o sacerdote fazendo todo aquele processo que vocês também já conhecem, né? Então, esse limiar, ele é dotado de momentos de lucidez e de inconsciência, como eu falei para vocês. Inconsciência, nós entendemos o próprio coma, né, então, da pessoa, né? E o diálogo, portanto, nesse texto, ele vai ocorrer entre o Ba e o homem nos momentos de coma, né? Então, nos momentos de inconsciência, né? Então, em que ele fala com o Ba, discute com o Ba, né? E depois, quando ele acorda, volta para as pessoas, para a enquete, para a sua audiência, e relata o que ele estava conversando com o seu próprio Ba, né? E então nós temos aí a opção de caminhar para a morte ou voltar e oferecer o próprio relato, né? E talvez essa experiência que a enquete tenha mencionado antes, né? Então que ela também teria passado, mas teria sobrevivido, né? Então essa é uma possibilidade, né? Agora, a doença ela não é mencionada em momento algum, né? Então a sua origem ela é completamente desconhecida, mas ela é referenciada como injustiça, né? Se nós voltamos aqui no texto, ele fala ali, injustiça, né? Então vocês podem ver justamente aqui, né? Então esse ali, injustiça, né, é justamente uma referência sobre esta possível doença, né? E uma doença, portanto, de origem psicológica, né, conectada a alguns pontos específicos da vida do homem, né? Então, que pontos específicos são esses? Momentos totalmente entristecedores para uma pessoa, né, que mexem realmente com a mente de alguém, com o lado psicológico dela, e essa pessoa finalmente desenvolve uma doença que acaba levando ela a desenvolver uma doença mais grave ainda e até mesmo ao óbito, né, que é o que está acontecendo nesse texto, né? Então, alguns exemplos que são citados no próprio texto são, por exemplo, a perda da propriedade ou da esposa, né, ou os dois juntos, então conectados então às parábolas que vão mencionar a perda da família, depois nós vamos ver essas parábolas, são duas parábolas que aparecem no texto, perda de reputação e propriedade, conectados com o primeiro poema, né? Então, ou seja, o primeiro poema ele vai trazer elementos que falam sobre o nome, né, então, do personagem. Desconfiar de todos, conectado com o segundo poema, ele fala sobre amigos, né, então que ele já não gostam mais dele, ou talvez ele não goste mais dos amigos, né, e daí o terceiro e o quarto poemas que aparecem, falam sobre a questão da morte e falam sobre a questão de já estar no oeste, no outro mundo. Bom, e aí chegamos ao diálogo em si, né, então aquilo que já existia dentro de um papiro único, né, então que já era conhecido há 126 anos, né, como nós pudemos aí ver, né, então toda essa parte que eu falei, ela vem justamente do encontro, né, então dessa introdução, você veja quanta coisa encontrada, né, por causa de fragmentos que são identificados, né, é uma coisa impressionante, né. Agora, com relação então a esse diálogo, né, ele começa exatamente assim: abri minha boca a meu Ba para responder ao que ele dissera. Ou seja, nós sabemos que aqui o Ba tinha falado alguma coisa, aquele momento que a Vivian falou para a gente. O Ba e depois o homem, o Ba e depois o homem, né? Então o Ba talvez tivesse começado primeiro, né? Mas, infelizmente, esse trecho se perdeu, né? Hoje isso é demais para mim.
pois meu Ba não conversa comigo. Isso ultrapassa qualquer medida. É como se me abandonasse. Que meu Ba não se vá. Ele esperará por mim. Em meu corpo, com uma rede de corda, ele não poderá voar no dia da dor. Esse dia da dor é o dia da morte dele, né? Então, ou seja, ele não quer que o Ba dele vá embora antes dele morrer, né? Ele quer que o Ba fique com ele no ato da morte. E quando ele morrer, aí sim, né? Então, que ele possa sair e viajar até o outro mundo, né? Bom, eis que meu Ba me engana, mas não o ouço. Arrasta-me para a morte antes que eu chegue a ela. Arroja-me no fogo para que me consuma. Que esteja comigo no dia da dor e espere do outro lado. Ele virá e guiará a si mesmo, né? Então, o Ba basicamente está recusando a morte, enquanto que o homem está aí argumentando que a alma tem que ficar com ele no dia da morte, né? Então, por isso que nós temos esse título, O Homem Desesperado, né? Porque basicamente é um desespero, um apelo que ele está fazendo ao seu Ba para que o Ba não o deixe nesse dia, né? Então, no dia da morte. Ó, meu Ba, tão incapaz de aliviar a dor em vida, leva-me à morte antes que eu vá a ela. Suaviza o ocidente para mim, é tão penoso? A vida é uma passagem, até as árvores tombam. Esmaga a aflição, sufoca meu tormento. Que Tote me julgue, aquele que pacifica os deuses. Que consume e defenda, aquele que escreve a verdade. Que Ra ouça minhas palavras, aquele que guia a barca solar. Que Isdis interceda por mim na sala sagrada. Que temos um deus novo, Isdis, que já vou falar para vocês o que, que é. Meu sofrimento é muito pesado para que eu possa suportá-lo. Que agrade aos deuses que desviarem a opressão de meu corpo. Nesse trecho do texto, nós podemos notar alguns pontos, né? Então, por exemplo, que o homem pede para que o Ba suavize o ocidente para ele, né? Então, ou seja, que a morte seja suavizada, né? Então, que possa ser mais tranquila, né? O que é o ocidente? É o outro mundo, é o oeste, né? Então, que você já conhece, certo? Também temos aqui a ideia de que tudo morre, quando ele fala árvores também tombam, né? Ideia da dor física pela doença, aflição, tormento, opressão ao corpo, né? Pedido de ajuda aos deuses, né? Então o homem pede para que os deuses decidam, né? Então, independente de seus pensamentos, né? Ou seja, pede aos deuses que suavizem também o ocidente para ele, além do próprio Ba, né? E aí temos o motivo disso, né? Que os deuses são imparciais, porque o ser, o homem e a alma dele, o Ba, são parciais, né? Então, ou seja, ele está vendo tudo pelo lado do desespero e da dor, né? Então ele quer que os deuses o ajudem a ver de outra maneira. Bom, sobre o deus Isdis, né, então, que eu falei para vocês, com relação a ele, as primeiras evidências são justamente no papiro de Berlim 3024, quando ele aparece neste texto, e justamente no livro dos sarcófagos, que é próprio do Reino Médio também, evolução ali do texto das pirâmides, né. As maiores informações também elas vêm do período greco-romano, do templo de Édifo e do templo de Dendera, né. E a divindade, então, ela é colocada como uma espécie de guardião da justiça e da ordem na própria sala sagrada, no tribunal de Osíris, no tribunal do julgamento, né? Então, ele é chamado, então, para defender o morto, né? Que agiu conforme Maat. Agora, o que agiu contra Maat, esse tem que se preocupar, porque ele tem a função de punir o culpado, né? Isdis também tem uma função com a decapitação. Então, o culpado seria possivelmente punido por decapitação, talvez aí misturando um pouco da mitologia egípcia, Amit, depois disso, devoraria o próprio coração, e assim iria. Então, uma série de punições que o morto receberia se não seguisse Maat, né? Voltando ao diálogo, né, ele fala, o além é um lugar atrativo para o coração, o porto do coração. O ocidente é um local de morada, uma viagem. Se meu Ba me ouvir sem malícia e seu coração concordar comigo, será feliz. Veja, ele está falando em coração. O coração é outra parte que é removida do corpo, é outra parte que acaba se separando do corpo no ato da morte, no ato da mumificação. Mas o coração é uma entidade independente, né? Por isso que ele fala atrativo para o coração, porque o coração é independente, né? O coração, inclusive, podia mentir para os deuses, isso a gente já viu em outras lives, né? Com relação ainda ao coração do Ba, ao que parece ele também era independente, né? Que ele fala, se meu Ba me ouvir sem malícia e seu coração concordar comigo, será feliz, né? Então, ou seja, o coração do Ba também poderia ser muito bem independente, assim como o coração do próprio homem, né? Eu farei alcançar o ocidente como quem está em sua pirâmide, cujo enterro é cuidado por um descendente. Se paciente, meu Ba, meu irmão, até que venha meu herdeiro, aquele que fará oferendas para mim, que esperará na tumba do dia do enterro e preparará o leito funerário. Nós temos aqui justamente um apelo para que o Ba espere, que tenha paciência, aguarde o tempo necessário
para que a morte natural venha, e ele menciona também os tesouros, valores que pode obter com isso. Nós já vimos em outras lives, né? Então é a questão ali dos preparativos funerários, da preparação ali do enxoval funerário, né? Então da própria cerimônia e ritual, né? Então da mumificação, né? Só que o Bá, neste momento, ele está pensando no período atual, no sofrimento, né? E é claro que, neste ponto, este contexto, ele também vai mostrar outra coisa, né? Então, não apenas essa ideia do Bá esperar pela morte natural do homem, né? Mas vai nos mostrar que se trata de um homem jovem, né? Então, e por que um homem jovem? Como nós sabemos disso? Porque ele está fazendo uma referência ao herdeiro, né? Então, quando ele fala aqui, né, até que venha meu herdeiro, né? Ou seja, ele não tem filhos, né? É aquele que fará oferendas, né? Muito possivelmente, além de não ter filhos, ele queria que o pai esperasse o filho crescer, porque não adianta o filho estar pequeno, né? O filho tem que estar grande, já com idade adulta, suficiente para poder fazer toda a sua preparação, todo o seu ritual funerário, né? Sem isso, ele não poderia receber esses rituais. Quem fazia o ritual era o filho mais velho. Nós já vimos isso em outras lives também, né? Bom, meu Bá abriu sua boca para responder ao que eu dissera. Se pensas em enterro, é triste para o coração. Isso leva a lágrimas por entristecer um homem. É como tirar um homem de sua casa e jogá-lo na terra alta. Essa terra alta é o deserto. Jamais assim subirás ao céu para contemplar o sol. Os que erigiram em granito, que fizeram salas em pirâmides perfeitas de excelente construção, tornaram-se deuses. Mas hoje sua mesa de oferenda está abandonada, como se houvessem morrido à margem do rio sem descendentes. Né? Aqui nós temos claramente uma menção às pirâmides de Gizé. Né? Então, ou seja, essas pirâmides, né, construídas por dentro, com muito granito, seus templos funerários também usando esse mesmo material, né, e justamente para garantir que o rei sempre recebesse cerimônias e rituais, né, a fim de garantir aí as suas oferendas lá no além, lá no outro mundo. Né? Mas sabemos que no Reino Médio, essa época já estava abandonado esse local, né? Então, ou seja, o Egito já tinha passado pelo primeiro período intermediário, as pirâmides já haviam sido abandonadas, muito possivelmente saqueadas nesse mesmo momento, e o sítio, né, provavelmente ficou ali sendo observado pela própria população, sem ter como resgatar o culto nesses locais, né? Então é onde nós temos um momento que o Bá começa a tratar com certa futilidade, né, os preparativos, né? Então, ou seja, para que você vai fazer isso tudo? Olha o que está acontecendo, né? Até o cara ali que construiu uma grande pirâmide, para ele não tem mais nada, né? Então, ou seja, o Bá realmente está tratando aquela preparação funerária como se fosse nada, né? Além também de falar da própria tristeza do enterro, né? Ou seja, vamos lembrar que durante a cerimônia, né, então do ritual, né, essa cerimônia, ela era dotada, então, dos filhos, dos parentes, dos amigos, dos servos e das carpideiras, né? As carpideiras que eram aquelas mulheres, muitas vezes contratadas, não precisavam ser da família, né, do morto, para poder chorar, gritar, arrancar os cabelos, jogar terra por cima dos cabelos, em desespero, para mostrar que o morto estava indo para o outro mundo, a perda da pessoa, né? Então não era um momento feliz, apesar das cerimônias, né, então ocorrerem, jantares e tudo mais, né? Então a atitude do Bá neste momento é uma crítica a este protocolo funerário tradicional. Além disso, é nesse momento, né, então no Reino Médio, que surge também a literatura crítica, né? Então o primeiro período intermediário, Reino Médio, literatura crítica, criticando então todas as tradições que os egípcios tinham, olhando de maneira pessimista, então, para as crenças, para a cultura egípcia antiga. Tá? Mesmo assim, o Bá tenta dissuadir o homem dos seus pensamentos em relação aos problemas. Né? Então ele diz, ouve-me, eis que é bom para um homem quando ele ouve, se alegre um dia, não te preocupes. Né? Então, ou seja, ele diz, olha, não se preocupa com isso, né? Vai ficar tudo bem. Né? Bom, o Bá, então, ele acaba assumindo uma posição de defesa da vida nesse momento, e o homem justamente o contrário. E aí vai citar, então, as parábolas. A parábola do fazendeiro e a parábola da refeição matinal. Tá? Desculpem ali o errinho de digitação. Tá? Com relação a esses dois pontos, eu quero lembrar para vocês o seguinte, né, que nós havíamos dito, né, a questão justamente da doença deste homem, né, então, que era uma doença psicológica, que pode ter acontecido através de elementos do dia,
né, da vida deste homem, que o levaram a ficar doente e agora a ponto do óbito. Né? Então, ou seja, alguma coisa de grave aconteceu na vida dele e que está escrito nas entrelinhas nessas duas parábolas. Né? Então, ou seja, citando aí aquelas ideias de perda da esposa, perda da propriedade, perda de vamos dizer, de prestígio, algo assim. Né? Então, que são coisas consideradas extremamente graves para o egípcio antigo e até chocantes, né, a ponto de fazer com que a pessoa ficasse doente e aí viesse a óbito, tá? Então vamos à primeira parábola, a do fazendeiro, né? Então ele diz: um homem humilde lavra seu pedaço de terra e carrega sua colheita num barco. Faz sua viagem rebocando o barco, pois se aproxima seu dia de festa. Se transportarmos isso para o contexto deste homem, possivelmente ele pudesse ser um proprietário de terras, talvez um nobre, que estivesse, então, com a colheita pronta, né, e que estivesse, então, fazendo o transporte dessa colheita até um determinado local, talvez um templo, através do Rio Nilo. Ao ver chegar o anoitecer com o vento norte, fica vigilante no barco quando o Ra se deita, portanto, anoitecer, e assim sai com sua mulher e seus filhos. Mas acontece o desastre no lago infestado de crocodilos à noite, ou seja, o barco, de alguma forma, é atacado por crocodilos e o que acontece é que ele perde a família nesse ataque, né? Então ele fala: não choro por aquela mãe que não pôde voltar do ocidente para viver outra vez na terra. Penso nos seus filhos quebrados no ovo, que viram o rosto do crocodilo antes de poderem viver. Esse quebrados no ovo, o que é esse ovo? Possivelmente é o útero dela, né? Então, talvez ela estivesse grávida quando foi atacada pelos crocodilos, né? Psicologicamente, isso destruiria este homem, né? Então, dessa maneira. Com relação também a essa parábola, não descartamos também que ela faz ênfase ao sofrimento pela morte irreparável, né? Então ela pode ser tanto literal, quanto nós temos aqui, pode ter acontecido com este homem, a doença psicológica pode ter vindo desse fator na vida dele, como também pode ser uma parábola específica que o Bá estava tentando retratar, né? E a outra parábola da refeição matinal é que o homem humilde pede a refeição matinal, mas sua mulher lhe diz: é para o jantar. Ele sai porta fora reclamando e ausenta-se por algum tempo. Ao voltar para casa, é como se fosse outro homem. Sua mulher lhe implora e ele não a ouve porque continua a reclamar, sem prestar atenção a ninguém. O que temos aqui, se transportarmos para o contexto do homem, justamente a ideia de que ele tem um arrependimento em relação à esposa, né? Então, talvez um momento que ele tenha brigado com a esposa, né? E não tenha tido tempo de pedir desculpas, né? De se retratar efetivamente com a sua própria esposa, né? Mas isso se estiver no contexto deste homem, né? Agora, interpretações colocam que, na primeira parte, né? Então, dessa parábola, dessa segunda parábola, ele traz aí o desejo da morte do homem, né? Então, antecipada, né? Então, pedido do homem para refeição, que seria a morte, antes da hora apropriada, ou seja, antes da morte natural, né? Então, que é a resposta da esposa, ela nega, né? Agora, na parábola anterior, a ideia é de uma situação feliz que pode mudar a qualquer instante, ou seja, ele estava com os filhos, estava com a família, foi atacado, então, por crocodilos, né? Então, isso reflete aí uma certa teimosia do homem em não querer ouvir a própria razão, né? E a resposta do homem, então, acaba sendo apresentada numa série de quatro poemas, aqueles poemas que eu falei para vocês no começo, que resumidamente tratam da moralidade na sociedade egípcia, né? Naquele momento que está em decadência. Mas não vamos esquecer que podem ser também literais, né? Então, nesse caso, o primeiro momento fala: repara, repugnante é meu nome, repara mais do que uma cidade do rei que se rebela às suas costas. Quando ele fala repugnante meu nome, essa ideia da perda de prestígio perante a sociedade, né? Então, ou seja, ele perdeu tudo que ele tinha, né? Aí nós temos o segundo poema, né? Claro, aqui são só pequenos trechos que eu coloquei para vocês, os poemas são maiores, né? Mas esses pequenos trechos dão ideia do que eles falam, né? Aí o segundo: a quem posso falar hoje? Os irmãos são perversos, os amigos de hoje não gostam uns dos outros, ou seja, não tem quem confiar, né? Talvez uma traição, talvez alguém tenha passado a perna nele, né? E aí o terceiro poema: a morte está diante de mim hoje, como desejo de voltar para casa depois de anos em cativeiro. Ou seja, ele sabe que ele vai morrer naquele dia, né? E, na verdade, o quarto poema: na verdade, aquele que está além de será um homem sábio, não repelido ao suplicar a Ra quando falar. Ou seja, a pessoa que já morreu, que está no ocidente, no oeste, encontra Ra e fala com Ra, vai ser ouvido, né?
E finalmente entramos na última fala que pertence ao Bá, né? Então, o que meu Bá me disse? Joga o lamento de lado, meu companheiro, meu irmão. Embora faças oferendas no Brasil, embora te mistures à vida, como afirmaste, é aqui que me amarás, desde que não rejeites o Ocidente. Né? Quando ele fala isso, né, embora te mistures à vida, faças oferendas no Brasil, é essa vontade do homem de continuar vivendo. Né? É neste momento o limiar da vida que ele vai amar o Bá dele, né? Desde que ele não rejeite o Ocidente, não rejeite o Oeste, porque ele sabe que vai morrer, né? Mas no momento em que chegares ao Ocidente, quando teu corpo se unir à Terra, ou seja, o momento que ele vai para o Oeste e o corpo é enterrado ali na tumba, né? E nós sabemos que a tumba mesmo representa a viagem do Leste para o Oeste através da sua decoração, através de suas salas, isso nós já falamos em outras lives, né? Mostra então essa ideia, né? Do próprio enterro dele, né? Então, e da própria filosofia egípcia em relação à mitologia, né? Que eu pouse junto a ti após te tornares um prostrado. Ou seja, que o Bá saiba quando tem que voltar, o local onde ele tem que pousar para recuperar aí as oferendas e as orações, né? E o prostrado, é claro, é o morto, né? Então teremos juntos uma morada, né? Ou seja, a própria tumba, né? Os dois terão a tumba como morada. E aí aquela imagem que a Vivian já mostrou para nós, né? Nós temos as oferendas em braseiro, né? Então, como vocês podem ver, né? E a ideia do Bá retornando ao corpo, então, desta pessoa, né? Bom, temos então uma reconciliação, né? Então, neste ponto, a alma que tem o papel de apologia à vida e propõe, então, um compromisso final, né? E esse compromisso final, ele faz com que o homem rejeite a morte prematura e aceite a morte natural, né? E a morte natural que permite ao egípcio antigo ter essa felicidade no outro mundo, e no caso do texto, a reconciliação entre homem e Bá, né? E aí o papiro termina, então, com o colofão, né? E esse colofão, ele se encerra com a inscrição. Acabou o princípio e o fim, tal como estava escrito. Agora, reparem, o homem, ele não volta para a enquete, né? Então, o diálogo termina ali, né? E cadê, então, essa volta? Não tem, né? Talvez ele tenha relatado o que ele ouviu, né? Então, disse o Bá, e aí tenha morrido, né? E aí, aqueles que estavam presentes na sala, né? Audiência, enquete, talvez, tenham registrado, então, este texto, né? E o que vocês podem ver, inerente aos escribas, é que acabou do princípio ao fim, tal como estava escrito, né? Ou seja, trata-se de uma cópia, né? Então, ou seja, o texto principal ele já havia sido escrito, talvez aí séculos antes, tá? E aí a bibliografia que nós acabamos consultando, tá? Bom, eu vou voltar com a Vivian agora, né? Então, para responder aí algumas perguntas sobre o texto, né? Então, em si, tá? Bom, deixa eu achar aqui a primeira pergunta, só um instantinho, por favor, pessoal. Bom, temos uma pergunta, então, da Marina, né? E ela diz o seguinte: se não fossem os fragmentos, não saberíamos da existência da personagem Anket, mas sua função no texto não está bem definida? Ainda faltam mais fragmentos para se descobrir isso? Bom, na verdade, assim, Marina, o que se entende hoje, né, é que Anket tinha a função de estar ao lado. Ela era parte da audiência, mas era uma parte da audiência que estava interagindo com o morto. Tá? Outra questão também é que ela é a contraparte feminina do texto. Antes dos fragmentos serem localizados, se pensava que o texto era completamente dominado pelo universo masculino do homem e do Bá, né? Mas a partir do momento que os fragmentos são localizados e são traduzidos, a função dela fica bem explícita. É a contraparte, né, então, justamente do texto, tá? Então, é a contraparte do masculino com o feminino, tá? Então, ou seja, é um texto que não deixa de ter esse elemento, tá? E ela também serve para mostrar que existe uma narrativa, né? Ela faz parte dessa razão de ser do texto, né? Por quê? Porque o homem, ele tem que relatar para alguém, né, o que ele está passando, né? E esse alguém é justamente Anket, porque Anket possivelmente passou pelo mesmo tipo de experiência, né? Então, espiritual, se a gente pode chamar assim, né? Que o homem estava passando, tá? Então, essa função dela, ela fica bem definida, né? Então, ela faz parte da audiência, ela é a contraparte feminina do próprio texto, e ela faz parte da razão de ser do próprio texto, tá? Apesar de estar ali só no começo, né? Ela é
É justamente essa ideia da contraparte, tá? Eu vi ali que você complementou, né, acrescentando a enquete seria a parte feminina no texto para manter a dualidade, né? É isso, né? É essa a ideia, tá bom? Bom, na verdade, Vi, essa é a única pergunta que nós temos hoje, tá? Então, qualquer coisa, se vocês tiverem mais dúvidas, né, podem mandar para a gente também aí no Facebook, no Instagram do museu, tá? Ou por e-mail também, e a gente procura responder com o maior carinho para vocês, tá? Então, nós agradecemos, né, Vi, a presença de vocês, né, por terem acompanhado, e essa live fica gravada aqui no Facebook do museu, tá? E mais uma vez, desculpa aí pelo problema do início, né? Então, pelo atraso aí do início, desejamos um bom final de semana a todos, tá? Opa, Lembrando que a gente volta daqui 15 dias, no dia 26 de fevereiro. Obrigada por Vivian, seu microfone está fora. hoje. Obrigada por hoje e até a próxima live. Isso. Bom, gente, se vocês não viram, ela agradeceu, né? E disse até a próxima live. Quer repetir o que você falou para eles? Eu, na verdade, falei que no dia 26, então agora é de fevereiro, a data que a gente vai ter a nossa próxima live, né? Eu agradeço bastante, então, a participação conosco hoje. E até lá e bom final de semana. Bom final de semana, gente. Tchau, tchau.